Boa noite, está no ar o Boletim Tempo. A crise no país vizinho tem feito muitos venezuelanos cruzarem a fronteira com o Brasil em Roraima. Mas muitos não ficam em Boa Vista, seguem viagem e estão vindo para Manaus. É na madrugada que eles chegam. Pelo menos 5 ônibus que saem de Boa Vista desembarcam passageiros na rodoviária de Manaus às terças-feiras, antes do sol nascer. Muita gente vem impressionada com o que viu na fronteira. Você não encontra nada, não tem nenhum mercado com nada. Muita escassez, os cachorros, tudo magro. Muita gente passando fome. Você viu muito venezuelano tentando vir para Manaus? Vi sim, bastante. Muitos na estrada, pedindo carona. Também até muitos comprando passagem também na rodoviária. Em meio aos brasileiros, estrangeiros que fogem da crise na Venezuela. Essa família deixou a cidade de Puerto Ordaz para tentar a vida em Roraima. Não deu certo. Agora eles querem recomeçar aqui em Manaus. Está difícil em Venezuela, está difícil. Não se consegue nada, comida, nada, nada. Todo caríssimo. Não há açúcar, não há arroz, não há nada, pasta, nada. O filho mais velho da camareira era comerciante na cidade onde nasceu e veio trabalhar como vendedor ambulante. Inseguridade, está na Venezuela, fraco demais. Minha mãe que vem para cá morar aqui em Manaus. Está forte e a crise também. Forte, forte. O preço da passagem de ônibus Boa Vista-Manaus custa em média R$150. Mas como muitos venezuelanos não têm esse dinheiro por conta da crise no país, a maioria não vende ônibus. Acaba pedindo carona na estrada. Nesse posto param os carreteiros que transportam produtos para Boa Vista. Muitos deles já foram abordados por imigrantes venezuelanos. Bastante a gente topa eles aí pedindo carona, mas é difícil também o colega que dá carona a eles, entendeu? Por conta da orientação que a gente tem da Polícia Rodoviária Federal, que às vezes você está trazendo uma pessoa de alta periculosidade e não conhece. A casa do migrante Jacaminha, aqui em Manaus, tem recebido muitos estrangeiros em busca de abrigo. É um acolhimento temporário, né? Muitas pessoas procuram o serviço porque não tem nenhuma referência familiar, nem no capital, nem no estado ou no país. A pastoral do imigrante da Arquidiocese de Manaus tem tentado ajudar. Organizações não governamentais também. Aqui é uma casa de acolhida, né, onde eles podem ficar em média por 15 dias, que é o tempo que a gente estima para eles regularizarem a situação de documento deles. Então, nessa permanência deles aqui, eles têm acolhida de dormida, né, tem os quartos, eles fazem duas refeições aqui, que é o café da manhã e o jantar. Nessa casa, no Santo Antônio, zona sul de Manaus, alguns encontraram um lugar para dormir. Esse jovem é um deles, está aqui há quase um mês e ainda não encontrou trabalho. Hoje eu salgo para a rua, como eu falei, para procurar emprego, mas está um pouco difícil. Mas não pode perder a esperança, né? Claro. Para este geógrafo, a chegada dos venezuelanos em Manaus está só no começo. Esses venezuelanos mais pobres vêm ao Brasil, é uma oportunidade de vida melhor, e Manaus está na rota. Ou de permanência desses migrantes ou em rota de passagem para as regiões mais dinâmicas do país. A Venezuela enfrenta uma grave crise econômica e faltam produtos básicos no supermercado. O governo de Roraima diz que 30 mil venezuelanos cruzaram a fronteira este ano, mas ainda não sabe quantos voltaram para casa e quantos ficaram no Brasil. Em Roraima, os pedidos de refúgio cresceram 110%. Aqui no Amazonas, ainda não há números sobre quantos já chegaram. Nós tentamos contato com a Polícia Federal, mas não conseguimos resposta sobre o caso. Nenhum e-mail enviado pela nossa produção foi respondido até agora. E a Secretaria Executiva Adjunta de Planejamento e Gestão Integrada completa 3 anos e mais de 80 operações de segurança foram feitas aqui na capital. O plano de segurança nas Olimpíadas foi uma das principais ações realizadas neste ano. Outra operação que mereceu destaque foi o combate aos homicídios aqui na capital. Em todas as operações que nós realizamos, ali a Manaus Seguro, por exemplo, Centro Seguro, né, nós conseguimos retirar de circulação muitas pessoas que incomodavam o cidadão e reduzir a incidência criminal. Este ano foram feitas 85 operações de segurança na cidade. De acordo com a SSP, esse número teve um aumento de 203% em relação a 2014, em que foram feitas apenas 28 operações. Nós estamos com 300% de redução a mais da meta
do que a meta que foi proposta para o Brasil. Então, esse é um diferencial. Uma outra operação que deve movimentar o turismo na capital é dos cruzeiros. São esperados 24.600 turistas nesta temporada. Isso permitiu uma segurança maior para os operadores a estar fazendo esses roteiros com seu turista. E para nós, muito mais, porque a gente se sente mais tranquilo. Ao mesmo tempo, com o nosso pessoal bilíngue dentro do centro integrado de comando e controle, permite que esse turista, que às vezes ele perdeu um passaporte ou quer falar com sua embaixada, com seu consulado, ele procura o centro de comando e controle e aqui tudo é resolvido a partir de uma gestão integrada. A polícia apreendeu hoje 29 tabletes de drogas, entre cocaína e maconha, que vinham de Tabatinga. Segundo a polícia, as drogas foram encontradas em um barco no porto da Manaus Moderna, em três malas que vinham de Tabatinga. A ação do grupo era investigada havia dois meses. Eles vêm fracionando essa droga, descendo de 10 em 10 quilos, 20 em 20 quilos, 30 em 30 quilos. E tivemos a informação hoje de que eles desceriam com essa droga aqui para Manaus, na embarcação Monte Sinai 2. E ainda de acordo com as investigações, as drogas são da Colômbia. Cerca de 10 pessoas, entre brasileiros e colombianos, estão envolvidas nesse esquema. A polícia militar, que faz a segurança no porto, disse que a maior dificuldade no combate a esse tipo de crime é na fiscalização dos barcos menores. No momento que a embarcação chega, outras embarcações menores chegam, que já é uma rotina do porto para descer passageiros, né? Então, o que dificulta muito o trabalho da polícia. As drogas foram avaliadas em 20 mil reais. A polícia procura agora pelos envolvidos no caso. Agora a gente mostra para você a perseverança de uma atleta de MMA do município de Coari. Atualmente ela mora em Manaus e o objetivo é um só: crescer como profissional e atleta. Andréia Cruz, 26 anos, natural de Coari, veio para Manaus realizar sonhos não muito fáceis, o de ser advogada e uma lutadora de MMA. E ela conseguiu. Há 6 anos, a Andréia está em Manaus, veio para fazer faculdade, se formou em Direito. É bacharel, mas o mundo da luta a conquistou. Em Coari eu já treinava jiu-jitsu, mas eu não levava a sério. Eu ia uma semana, às vezes ia um mês, só mesmo por hobby. Aí quando eu vim para Manaus, que eu resolvi levar a sério. No MMA, ela vem se destacando. Disciplinada e focada, ela treina sob os olhos do mestre Júnior Cardoso. André, apesar de ser bem recente no MMA, ela é uma garota muito talentosa e principalmente muito dedicada, né? Ela não perde um treino, ela treina 3 vezes ao dia, sabe? Então fica fácil trabalhar assim pelo talento e pela dedicação. No final do mês passado, a atleta participou do Amazon Talent, um campeonato de MMA que revela talentos no meio da luta. Ela enfrentou uma adversária do Rio Preto da Eva, também do interior do estado. Andréia ganhou e levou o cinturão. Eu até falei, mestre, estou preparada. Ele falou, claro que você está preparada. Então eu estava confiante, mas ao mesmo tempo assim, meio receosa, novata assim, no mundo da luta, do MMA. Apesar dela já ter 4 lutas, mas isso não fazia diferença, porque eu estava preparada. Então eu fui lá e mostrei meu trabalho e conquistei o cinturão. Ela se emociona quando fala que a maior dificuldade de estar em Manaus é ficar longe da mãe. Porque ela mora em Coari, eu só falo com ela por telefone, vou uma vez no ano lá. A dificuldade é estar longe da família mesmo. Eu nunca fiquei longe da minha mãe, né? Essa foi... Fico até emocionado porque foi... É difícil. Quem treina com ela admira a evolução da atleta. Ela é uma pessoa bem dedicada nos treinos dela, entendeu? A gente que eu já conheço ela há um bom tempo, entendeu? Eu sei o quanto ela se esforçou para chegar onde que ela está, entendeu? E ela vem treinando diariamente, entendeu? E a guerra é direta. Ela mora com a irmã aqui na cidade e pretende fazer uma pós-graduação e ser uma futura delegada. Mas o esporte jamais vai sair da vida dela. Continuar no mesmo pegada, né? Treino duro, me preparar para a próxima, porque agora eu vou ter que defender e encarar os desafios aí pela frente. O que vier, está dentro. Eu sou Marcela Rosa e esse foi o Boletim Tempo.